verdade está no nome desse Senhor. Aproveitar esse momento, Deus, eu não sei até quando eu vou ver, mas eu quero desfrutar esse prazer, essa alegria, essa comunhão, enquanto glória a Deus. Amém, Jesus. Amém, Jesus. Deixa eu ver esse momento. Aleluia. Glória a Deus, amém, Jesus. Glória, glória, glória a Deus. Obrigado, Senhor. Nós compartilhamos a dor. Nós compartilhamos também a nossa alma, Senhor. Eu sou garantido que o Senhor deu nosso Senhor. Tudo começa em ti. Em nome de Jesus. Nós somos mais novos, nós não fizemos, nós temos valor, nós vamos fazer tudo isso. Em tua presença, Deus, os teus cuidados, na fé e a confiança no nome de Jesus. Que o Senhor é a nossa inspiração, é a razão da nossa vida. Por isso nós estamos aqui nesse lugar, porque queremos um Deus vivo, um Deus que nos fez, então glória ao Senhor. Por isso nós levamos o nosso pensamento a ti, nós cantamos, nós louvamos, mas queremos mais do que louvar a música, queremos louvar a nossa vida, Deus, quando nós queremos, quando nós cantamos, aleluia, quando nós exercemos a nossa fé, quando nós entregamos, acreditamos, confiando que o Senhor nos supre de todas as coisas, nada nos falta, o Senhor vai ter que responder. Deus já ouviu as nossas orações.